mi tamit ingo bista durante 25 ani acaba eigenlijk mas no sta beso ku nos er block campaign antu mi ting ku um notifica pueblo ku por fin e eh, um nos ta hayo oído pa nos cuida oido. Um, hopi, hayanan, nos estábamos a partir de Airplugs durante el carnaval, porque si nos pensamos que se lo estábamos a mi manera para que muchos nos lo pongan a usar Airplugs y nos reparar que se torna, que nos ayuda. Después, biz, okay, nos sabíamos ok no estábamos bien de para un florín simbólico, un, un, un montante simbólico, porque un florín es casi durgen lo pongan a sacar a Ford en la carteira para um, pa proteger oído. Um, y la placa que nos estábamos a vender. florin nós flor pone back de comunidade e mas tanto na proo para renda não cut problema de oído cabo of para conscientizar mais mesmo ainda Ri é problema de oído nós sa aqui com etapa um render sordo,

um, vida para sobrar um género sordo está sozinho isolado e nós tá, nós tá um, nossa vida então, não está não está reparar isso de nos vida diário para não está mira se um género está sordo você tá mira um género sordo se não tem um aparato atrás na orelha, pero você sabe um género sordo que não tem nada por aí você sabe quando está sordo quando então, é está roupa solitária, é uma vida bastante solitária que mais tanto que nos por nos quer para estar consciente com o ouvido marcha importante para funcionar de uma sociedade um, que nós temos na Roma. Então, um, nós estamos tá contentes que, hoje em dia, tem mais e mais gente que está consciente, porque, no ano passado, nós vendemos tudo em nós estamos tá, tendo quase 17 mil Airplugs com o award que e nós temos que ver se esse usar, porque há um mês de corrente, saiu um artículo onde está parado com a imprensa também a reparar,